E aí, galera, estamos aqui na área dos lobos agora, ó. Olha os lobos. Bem legal. Lagarto, galera. Aí galera, estamos agora no habitat dos koalas. Olha o coalinha ali dentro. Estão dentro de um ambiente fechado, protegido do resto dos outros animais e das pessoas. Viste el rabito, parece de mentirita. Aí pessoal, canguru de árvore. Canguru de árvore. Que tal um avestruz? E aqui tá um avestruz bem de pertinho, galera. Bem aqui, ó. Meu pé tá aqui. E aqui tá o bicho. Tão grandes. Fazem como parece um porco. E aí galera, guaxini. Mira, bonito, mira. Guaxini. Dile hi. Mono. É um baby. Quem já assistiu Madagascar? Esse aqui é um baby, mono. É um baby. Aí galera, javali. Olha o javalis. Javali. Esses porcos. É pernil, salada ayaca. Ayaca. Que é como ver um tamal. Aí galera. Olha o pombo aí. Quem já assistiu o Rei Leão, Timão e Pumba, ou o Pumba aqui? Pretty funny, look. See the bottom? Grandpa.
Demais. Um porco fazendo carinho na porca. Isso aí, galera. Estamos na beirada agora de um lago aqui, dentro do zoológico. Um lago artificial dentro do zoológico. Muito bonito, bem natural. E ali, galera, ó, tem uns pedalinhos para alugar e passear. Aí, pessoal, aqui tá umas lhamas, um primo do camelo, lhama. Tá sorrindo, galera. Tá feliz. E aí, galera, aqui tá os rinocerontes. E aí, dois rinocerontes se encarando aí, ó. Cúrate, niño. Uau. Sim. São não excelentes, mas sim muito bons. Uau. Correu. Give me to you can buy it. Zoom.